Eu estou aqui com a Magali Mendonça, que é secretária de Educação de Álvares Florence. Magali, seja bem-vinda, muito obrigada pela sua participação. Para começar, eu gostaria de falar sobre a importância da participação de todas as secretarias aqui no encontro da AMA, como uma forma de trocar experiências mesmo. Bom, a finalidade é em busca de conhecimentos, novidades, né? Hoje mesmo a visita do secretário da Educação. Então, a gente está em busca, assim, de todas as novidades que tem aí dentro da educação. Então, essa é a finalidade. Álvares Florence é um exemplo em desenvolvimento de tecnologia para ajudar na educação. Recentemente teve a inauguração da Lousa Interativa na cidade. Eu gostaria que você comentasse um pouquinho essa parceria entre a Secretaria de Educação de Álvares Florence e a Unifev. Isso. Álvares Florence foi a primeira cidade, né, a implantar a sala de mídias, que é o FET, né, o programa FET, que é o Futuro Educação e Tecnologia, em parceria com a Universidade de Aveiro, né, Portugal. E eu acho assim, foi um ganho para a nossa cidade, para os nossos alunos, colocar essa realidade dentro da escola. E a escola beneficiada foi o Cênios Acosta Rodrigues, é uma escola que já tem mais de 60 anos, mas hoje, a partir da municipalização, acho que o Albertinho assim, está de parabéns, porque ele foi em busca disso, conheceu esse material em Portugal, ele correu atrás disso. Então hoje a gente está assim, realizando um grande sonho, que é trazer a tecnologia dentro da escola e também fora, porque nós vamos possibilitar nossos alunos também estar levando para casa, né? Porque os netbooks, né, por ser um aparelho móvel, ele pode estar a criança levando para a família, interagindo com os pais e ensinando, né? Porque muitas famílias não têm esse conhecimento. Então, para a gente está sendo assim, um grande sonho realizado.